Você nasceu onde, Zé? Nazaré Paulista. A data que você nasceu? 16/11/65. Ô Zé, como que era o lugar que você nasceu? O que que seus pais faziam? Tirava leite. Vivia do leite. Leite, fazia planta, pro gasto. Pro gasto? Pro gasto. Tudo era pro gasto. Uhum. Só vendia alguma coisa, o que sobrava. Era o que sobrava? O que sobrava. Agora o leite tirava a própria... Para entregar. Para entregar mesmo. Ó, você falou que o seu avô, ele mexia com boi. Ele, além de tirar leite, os filhos tiravam leite e ele saía negociar. Saía negociar. E como é que ele fazia a coisa de negociar dele? Como que era, assim? Então, ele tinha a comitiva dele, que era o irmão dele, e tinha uns 3, 4, não me lembro bem, ajudante, que era... peão dele, pessoal. Uhum. Então, ele saía de Nazaré e ficava 60 dias fora de casa. Daí ele saía, assim, tudo a cavalo, ia do sul de Minas, daí ele ia comprando gado, fazenda em fazenda, daí atingia um lote, daí ele voltava, recolhendo e levava tudo tocado para Nazaré, de Nazaré levar para São Paulo, no matador. E ali, quando o gado chegava ali na terra dos seis, ficava num pasto, assim, não? Ficava no pasto. Ficava no pasto. É. Uhum. Ficava ali, já tinha o pasto já reservado, ele sabia que ia trazer tantas cabeças de gado. Ah, mas ele já, quando ele saía, ele já sabia? Já sabia. Ele já deixava vendido o gado em São Paulo. Ah. Ele ia para o estado de Minas, aqui em São Luís mesmo. É. Ele comprava, mas ele comprava lá e já estava vendido. Ele já sabia o que ele ia ganhar, o que não ia. Nossa, mas ele vendia primeiro para depois arrumar o produto. Arrumar, porque ele ganhou nome no estado de Minas. Uhum. Então, chegou um ponto que ele comprava sem dinheiro. Então, ele vendia, recebia para depois pagar a mercadoria. Tá certo. E você nessa história, você chegou a participar disso? Alguma viagem você fez com ele ou não fez? Não, a cavalo não. Não. Eu fiz alguma viagem com ele, mas já era de carro já. De, né? Ele fazia a mesma coisa de carro, é isso? Ele fazia, só que de carro, daí o gado já vinha de caminhão, uhum. Já era mais... porque antes era tocado, né, pra estrada. Era tocado, pra estrada. Uhum. E eu conhecia um pouco... Está de Minas com ele também. Eu era pequeno, mas... Uhum. Conheci. Alguma coisa você andou com ele. É. Então, Zé, como que era assim a sua vida de criança lá? Você brincava, você ajudava pai e mãe? Como que era? Pensei que eu brincava, assim, ajudava. Depois peguei uma certa idade, né? Antes da escola, ajudava na mangueira. Depois voltava da escola. E geralmente... Primeira série é um período de manhã, segunda série é período da tarde, então cada período eu trabalhava numa parte. Tá certo. Um período que você não estava na escola, você estava ajudando. Ajudando. Só que eu saía muito com o vô. Você saía com ele para essas coisas de comprar gado mesmo? Comprar gado, é. Nazaré mesmo, ali ele comprava gado dali mesmo. Uhum. Breganhava... Então você aprendeu com o seu avô, né? Não, por causa disso que eu tô na roça até hoje. E você mexe com isso ainda? Mexo com gado, isso. Compra e venda de gado? Só que eu compro e bezerro inverno. Ah, tá. Não é a mesma coisa, é só o mesmo objeto, mas não é o mesmo jeito, né? Estilo diferente. Estilo diferente, tá certo, tá. Então, ô Zé,
Quando você era pequeno, eu perguntei o que você gostava, o que você brincava, né? Você não falou, você foi direto pro trabalho. Mas vocês brincavam, né? É, brincava. Eu quero saber do que vocês brincavam. Ah, assim, maioria brincava na hora do recreio na escola, né? Não, mas na sua casa não brincava? Você não Ah, matava passarinho? é, brincar, Não... matar passarinho, Então, matava, estilingue, Era as brincadeiras, né? arapuca, Fazia arapuca, fazia arte. fazia arte. Essas artes aí, o que que era? Apanhava depois. Mas você não falou qual que é a arte. Não, arte de criançada mesmo. É. Fazer marvadeza. Barbadeza. É, assustar os outros, que nem. Agora eu faço marvadeza, mas é brincando, de boca. De Ah, boca. sei. Tá certo. Não tá atrapalhando, não. Eu sei que tudo bem ficar aí. Então, além disso, né, o que que você fazia para ajudar o seu pai? Porque o seu pai não saía vendendo boi, né? Meu pai não, o pai ficava. Esse meu avô tinha três mangueiras, né? Três lugares de tirar leite. Então ficava dois tios em um, meu pai, como tinha filho, né? Ficava na outra mangueira, então ajudava cortar capim, partir bezerro, Certo. tudo, da mangueira, limpar a mangueira. E a casa que vocês cresceram, com o jeito que era? Era casa de pau ou era casa de Não, tijolo? primeiro foi numa casa de tijolo. Foi acho que em 69, 70, que veio a Dom Pedro, passou em cima da casa nossa, A estrada. a estrada, Aí Dom vocês Pedro. tiveram que sair. E tivemos que sair, daí na época fui morar numa casinha de barro, pau a pique. Vocês que fizeram, não? Não, já tinha no sítio, já no outro sítio já tinha, que era casa de empregada, né? Sei. Aí vocês foram morar porque foi desapropriado. É, foi desapropriado. Esse foi em 60, 79. Eu acho que quando foi. Foi feita a casa no outro sítio. Daí quando foi em 70. Acredito que é, em 71, 72, veio a estrada De novo. de novo, de Nazaré, de. Um acesso. Daí foi desapropriado de novo, né? Duas vezes a estrada foi passar bem em cima da Em casa de cima da você. casa, A é. sua mãe falou que foi até em cima do curral, né? Foi em cima do curral, é. As E a duas. casa era do lado, precisou de manchar também. E foi mudado E aí para foi cima. nessa que parece que seu avô veio procurar a terra pra. É, daí foi feita a casa de cima, daí ficou, a estrada passou, ficou separado. Um sítio para cima de 13 alqueires. E eu acho que foi lá em 77, mais ou menos, começo de 78, que meu avô vendeu lá e veio aqui, Para a região de São Luís Paraitinga. São Luís Paraitinga. Você Daí tinha que. quantos? 13 anos? Você falou ou não? É por aí, foi em 77, sou 65, é uns 12, É 12, 12 anos mais ou 13 menos, anos. né? E como é que foi para você sair de lá e vir para cá? Ah, para mim foi novidade. Você curtiu? É. Gostou? Achei que era gostoso e daí que vim aí e tô até hoje. Até hoje. Mas o modo de vida vocês não mudaram, né? Mais ou menos, era a mesma Não, coisa. mas é, tudo é mais ou menos a mesma coisa. O hábito de comer, as coisas, é tudo. Porque vocês faziam farinha, né? Fazia Farinha de farinha, milho, açúcar, açúcar, colhia arroz, milho, feijão, café, vocês outro. preparavam tudo. Café, nós não tinha café, mas ele comprava o café em coco. Ah, vocês compravam. É, Mas daí torrava torrava aqui e fazia. e socava, fazia o pó. Aqui já foi mangueira tirar leite, Aqui não? foi mangueira tirar leite. O seu pai tirou leite aqui, Meu não? pai tirou leite aqui, daí nós também. Depois que ele morreu, deu uns 2, 3 anos e tiramos e paremos de Pararam. paremos. Por que que vocês pararam o leite? Pelo custo, Não tava não compensando. estava compensando. Aí depois que parou o leite, você foi para quê? Qual foi a Não. atividade sua? Daí eu. Você que. Daí eu, junto com meu pai, né, já fazia um pouco de pinga. Ah, pinga. É. Então, né, ele fazia pinga e daí ele morreu, daí nós continuamos fazendo a pinga junto com outros dois irmãos. E como eu trabalhava, tinha trabalhava no trator, daí consegui um trator, daí eu
Ganhava dinheiro arando terra. Ganhava arando terra. Você chegou a trabalhar na cidade, não? Na cidade, não. Não? Não. Já trabalhei por aqui, assim... Eu sou curioso, faço de tudo um pouco. Ah, é? É. Uhum. Uma turma... Então conta aí, o que sou que você já... Sou pedreiro, carpinteiro... Uhum. Uma turma... Mas morar na cidade mesmo, não, né? Não morar, não. Mas é assim, foi opção sua? Ou porque você não viu oportunidade na cidade, então você preferiu ficar aqui? Eu prefiro ficar aqui mesmo. É, porque... Não sei, eu não me lembro. Acho que não teve incentivo dos pais para ir para a cidade, né? E... Descer, que nós não ganhamos dinheiro, mas também não... Deu para viver. Deu para viver. É. Legal. Quantos filhos você tem, Zé? Eu tenho um casal. Um casal? É. Eles nasceram já em hospital, tudo na cidade, é, nasceram, né? Tudo em Taubaté. Taubaté. É. Os filhos seus têm que idade? A Camila tem 26 anos. Uhum. E o Ju, Juviríssimo, tem 22 anos. 22. É. E eles querem saber de roça ou não? O Ju, todos os dois, a Camila queria tanto morar em Taubaté, Taubaté foi e agora virou de... quer voltar. Então daí ela... Todos os dois, final de semana tá aqui todos os dois. Uhum. Mas a Camila quer... Agora já tá querendo voltar pra quer cá. Vir morar pra cá e quer viver aqui da roça aqui mesmo. Uhum. Mas o que que você acha que aconteceu que ela interessou a morar aqui? É que ela se formou na, né, administração. Uhum. Como era da administração, e eu resolvi... partir para a verdura agroecológica, ela tem mais visão de que eu na roça aqui, né? Já viveu na cidade, já estudou, já sabe como é que funciona tudo e ela está acreditando também que a roça dá. E a vida da roça é mais saudável que muito que mais do que da cidade. Né? Uhum. Eu já te perguntei, vamos ver se você fala a mesma coisa. O que foi que te levou a fazer essa opção pela agroecologia? Você falou que foi a informação do povo, é, né? Mas assim, você podia não acreditar também, né? É, mas só que eu participei 2 anos, 2 anos e pouquinho da reunião da associação do Mato Dentro, e ali o povo já está mais começou os fundos primeiro a plantar, e daí eles foram falando, e eu enxerguei, vi que o negócio funciona, né? Tá, mas essa associação não é só de agroecologia, ela é de turismo, artesanato. Artesanato, é. E resolver o problema do bairro problema também. Do bairro, tá tudo. Certo. Tudo foi pela através da associação que eu... A Cristiane ofereceu um curso pra mim aqui de silvopastoril. Silvopastoril? É. Como é que é isso? É uma coisa que eu nunca ouvi falar isso aí. Teve o curso do professor Jorandir e foi feito um curso implantando o piquete, né? Mas antes de vir aqui, eu fiz um curso de silvopastoril, no vizinho. Tá, mas basicamente o que é o silvopastoril? É botando espécies de árvores para o gado passar? Silvopastoril é piquete e do... E o piquete tem várias coisas para você implantar. Árvore que serve para quebrar vento, sombra para o gado. Tem árvore que é a agridicídia, que é para infiltrar nitrogênio na terra, uhum. Que é alimento, é ração, uhum. Para o gado. Enfia nitrogênio na terra. E tem isso. Capim também? Hã? Nesse meio tem capim também? É, tem capim. Tem capim também. Tem capim. Porque o piquete... Eu não sei falar exato, mas eu acredito que 80% da enxurrada o piquete resolve. Não deixa da erosão, nada. Uhum. Protege melhor a terra. Protege melhor a terra. Isso você está falando pela sua observação? Pela minha observação. Porque antes corri aquela enxurrada, que é a quantidade. E agora não tem 20% mais de enxurrada nesse lugar que corria antes. Ah, você percebe que sai menos água daquele menos lugar. Água. Então ela entra no solo ali mesmo. Entra no solo ali mesmo. Ah, que interessante. Olha. Até
falei com o Lucas na terça-feira passada, é quase a mesma coisa. A gente tiver cabeludo, vou tomar um banho, de você enxugar a cabeça demora mais. Agora se é o cabelo bem curtinho, tá, cai assim, é a natureza, é o pasto, é tudo. Legal. Falando nisso, você percebe alguma coisa assim, no sistema de água? Antigamente tinha mais água nos rios, antigamente as plantas cresciam diferente. O que que você, as pragas da... Como que é isso aí? Então, antigamente tinha mais água do que hoje. Você percebe essa diferença? Tem. Porque aqui, qualquer riozinho que tinha aqui, tinha peixe para pescar. E eu acho que o povo que acabou com isso. Eu mesmo fiz, eu sou um deles. Uhum. Porque trabalhei, era em terra, né? E eração de terra hoje é o que mais acaba com a, certo, a natureza, é removendo a terra. E foi nesses papos com esse pessoal da associação que você começou a se conscientizar do dano que estava sendo causado. Exatamente, na natureza. Exatamente, que nem no piquete mesmo. É, que nem a turma quer plantar mato e conservar a beira do rio, sei? Eu acho que sim, tem que conservar a beira do rio, mas também, da minha parte de eu ver, tem que concentrar o mato lá em cima. Porque não adianta você deixar só pasto lá em cima, a água cai, a água vem no embalo. Agora, se plantar mato lá em cima, a água vai ficar lá primeiro. Tá certo. Então, não só lá na mata ciliar, na beira do rio, mas como lá em cima lá também. Lá em cima tem que ter também. Da minha... Na sua observação, minha você acha observação, isso? Ô, Zé, então, você... Eu acho que você falou antes que você era curioso, né? Então, eu acho que você pode atribuir o fato de você estar buscando essa agroecologia... um plantio agroecológico, né? A sua curiosidade, né? E daqui pra frente, como que você imagina a sua vida? Como vou dizer? Não sei. Se... Não, porque às vezes você tem algum sonho, fala assim, não, eu quero fazer isso ali, eu quero continuar fazendo o que eu tô fazendo, eu tô pronto pro que aparecer, mas às vezes tem alguma coisa definida. Não, eu que eu quero... Vejo no por exemplo, que nem na horta. Na horta ele vai crescer, a tendência é crescer. E que nem no piquete. Eu já vi a vantagem que tem, mas não foi feito 20% do que eu acho que tem que fazer. E que você vai fazer, você que eu quer vou fazer. Fazer. Pretendo fazer, se Deus quiser, eu vou fazer. Porque ainda você não implantou tudo que você sabe que funciona. É. O que eu vejo que funciona, tudo. Uhum. Que nem, inclusive, lá no... Que nem no quebra-vento lá mesmo, tem um... Tem pé de abacate, tem 50 pé de cambuci. Nossa, que vai produzir isso aí uma hora. Então, vai criar uma renda a mais. Uhum. E ali na área PP tem jabuticaba, tem araçá, tem cerejas do Rio Grande, tem tudo plantado ali, várias espécies de... Que na hora que começar a produzir, você pode... comercializar também, né? Pode comercializar também. Legal. José, eu acho que era isso aí que eu queria conversar com você, porque aí já deu um panorama melhor de quem que você é e o que você está fazendo hoje, né? Uhum. Legal. Eu esqueci de perguntar alguma coisa que você gostaria de falar, não? Não, eu acho que não sei. É isso aí? É isso aí, não sei. E esses cavalos, você usa pra quê? Esse cavalo é... Tipo, né? Quando é passear, ir pra Aparecida. Ah, vocês vão pra Aparecida. Sexta-feira, né, vai pra Aparecida e ele também é pra mexer com o gado aqui também, né? Uhum. Você tem o uso do sítio. Quantos alqueires você tem de pasto aqui? Esse meu é 3 alqueires e da mãe é 8. E você arrenda mais algum além desse? Não, não, não. Não. É o que você... Sobrevive só nesse... E aí dá pra botar quantos bezerros, pais, nessa área? Ó, da mãe é 8 alqueires, só que nem tem. Tem a horta, tem tudo, dá um torno de 6 alqueires de pasto. De pasto. De pasto. Terreno. Então tem é 8. 6 mais 2, seu. É. E da mãe que tem. Eu que uso o terreno dela. Tem 16 cabeças.
De seis cabeças. É. Mas isso porque agora tá seco, passa. Tá seco. Mas no piquete, que é três alqueires, daí deixando a reserva, a represa, tudo, tem dois alqueires de pasto. Uhum. Tem 17 cabeças. Nossa! É. Mas peraí, deixa eu tentar entender. Então, em seis, você tá fazendo a mesma coisa que em dois. É. Nossa, mas então é muito bom. Não, o piquete funciona. O piquete funciona? Funciona. Já teve 21 cabeças nas águas. Nas águas? É, nas águas. É que agora tá na seca, na né? Na seca, daí eu reduzi. Sei. Mas 21 cabeças. Nossa, mas isso é... Eu vou falar pra você, eu converso com o pessoal da roça, mas é a primeira vez que eu tô escutando isso aí. Então, eu não sabia dessa atividade. Silvo Pastoril, né? Silvo Pastoril, é. Legal. Nossa, muito bom isso aí. E a informação pra isso aí você obteve com o pessoal da associação? Eu não sei se ele veio pela associação ou pela Acarui. Tá. O professor Jurandir. Mas foi aí na associação que você pegou essa informação. É, foi através da associação. Legal. Me ofereceram esse curso, eu queria. E era de graça, não? De graça. Uhum. Daí eu falei, quero. Daí eu implantei o piquete. Há quanto tempo você tá fazendo esse piquete aí, já tá montando esse? Piquete tá com 1 ano e meio. 1 ano e meio. E você já tá vendo o resultado? Ah, resultado. Só pela quantidade de gado que tem, uhum, já vi a diferença. Com certeza, é. Legal. Ô Zé, muito obrigado, então. De nada. Eu agradeço. É. Eu acho que daí eu vou emendar esse filme nos outros ali. Mas ficou muito bom. Vai montar. Vou montar o filme, é. Ficou um filmão legal pra nós. Depois eu trago um DVD pra vocês assistirem aí. Isso. Também.